E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, seguinte, eu tô em frente ao local, correto? Esse local aqui é um local que os inscritos pediram bastante pra eu estar retornando aqui, entendeu? Aliás, eu agradeço de coração a todos vocês que estão inscritos no canal, a todos que estão chegando aí, entendeu? Venho agradecer de coração pra caramba os canais que estão fazendo análise, certo? Igual Chamos. Chamos, cara, eu tenho que tirar o chapéu. O cara é da hora, ele tá em cima, mano. Ele tá mandando todas ali, já fez análise do meu canal, dos meus vídeos, entendeu? O cara é firmeza. Chamou, cara, você é da hora, irmão. Firmeza mesmo, correto? É, e futuramente espero que eu tenha contato com essas pessoas que fazem análise. Que eu acho bacana, entendeu? A gente pegar, colocar um vídeo aqui, mostrar que tá sempre próximo assim, entendeu? Eles mesmo falando. Eu acho legal isso aí, entendeu? Espero que dê certo dessa forma, tá? Eu vou abrir aqui, vou mostrar pra vocês, correto? Só um instante de paciência, tá? Eu tô em frente ao local, pessoal. Tá? Eu tô sentado aqui na área, eu não entrei. Eu cheguei aqui, eu brequei aqui na frente pra fazer a abertura, entendeu? Tô fazendo a abertura pra vocês. Nós vamos entrar aí e vamos descobrir o que tá acontecendo. Da última vez foi pancada, certo? Vamos lá. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, certo? Outra coisa, pessoal, eu peço respeito, tá? Eu peço respeito a todos os canais que vocês forem lá comentar, entendeu? Independente do que acham ou não. Pô, por favor, respeito, gente. Respeito mesmo. As pessoas vão lá, dá um duro do caramba. Eu tô aqui de madrugada fazendo a filmagem, entendeu? Então eu peço respeito pra vocês, correto, mano? Ah, eu vou mostrar aqui pra vocês. Junto aí, gente, se inscreve no canal dele, Memória Sobrenatural, se inscreva no meu canal, é Coruja, Análises Paranormal, e eu quero melhorar cada dia, gente, beleza? Então, é isso, um grande beijo pra vocês. Pessoal, tô na frente do local aqui, correto? Nós vamos tá aí. Minha nossa, mano! Cê é louco, velho, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui, mano! Minha nossa, velho! Cara, cê é louco, mano! Cara, minha nossa, velho! Cara, eu não acredito, mano. Eu não acredito nisso, pessoal. Dá uma olhada, mano. Eu não acredito. Minha nossa, mano. Eu não acredito nisso, pessoal. Ai, minha nossa, cara. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada, pessoal. Olha como é que eu tô arrepiado, mano. Olha só, pessoal. Cara, enruga até o couro, mano. Cara, vocês acham que eu tô brincando, mano? Dá uma olhada aqui no meu braço, ó. Olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada no meu braço, mano. Olha só. Cara, opa, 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 opa. Cara, cê é louco, mano. Tchau. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, pessoal. Nós entramos, mano.
Cara, cê é louco, pessoal. Nós entramos aí, mano. Vocês viram isso, cara, que aconteceu? Cara, impressionante, pessoal. Cara, que aquilo? Olha aquilo, ó. Que é isso, mano? Cara, que é isso, pessoal? Opa, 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 opa. Pessoal, o lugar é complicado mesmo, certo? Tem um vizinho aqui, tá? Foi ele que falou sobre o local desde a primeira vez que eu vim, correto? Olha só, pessoal. Cara, nós estamos no meio do nada aqui, entendeu? É complicado chegar aqui, é distante. Eu tive que sair na parte da tarde, tá? Demorei pra caramba. Cheguei, é uma outra cidade, entendeu? Demorei pra caramba. Tamo aqui de madrugada gravando, tá? Cara, meu joelho tá doendo pra caramba. Então, pessoal, é o seguinte, o vizinho aqui desse local, tá? Ele, por telefone, ele indicou a primeira vez, dizendo que ele passa por perto com o trator, ele viu coisas acontecendo. E ele conhece o canal, tá? E foi ele que indicou o local. Então foi eu vim aqui, eu gravei a primeira vez, correto? Pessoal, quando eu entrei dentro, eu não sei o motivo, eu não sei a explicação, tá? Esse cara que é vizinho de trabalhar no campo de agricultura, entendeu? E a gente não sabe explicar o porquê do caixão aí dentro, tá? Eu não procurei proprietário, tá? Eu não procurei, infelizmente eu vim aqui por licença desse rapaz que conversou com uma outra pessoa, entendeu? Então eu vim aqui por esse rapaz que indicou o local, certo, gente? Vocês me desculpa tá falando assim, ó. Cara, foi horrível o que aconteceu ali, tá? Vamos dar uma olhada pro lado de cá e a gente já entra. Cara, cê é louco, velho. O bagulho é ruim mesmo, mano. Cara, cê é louco, mano. Ai, minha nossa. Pessoal, é o seguinte, quando eu vim aqui, que eu entrei, tinha um caixão aí dentro, tá? Eu não sei dar explicação sobre isso. Eu só sei que não foi bacana, entendeu? Tem alguma coisa aqui? Você quer dizer algo pra mim? Pessoal, não é fácil não, tá? Cara, você é louco, tem uma casinha lá no fundo, ó. Pessoal, eu não vou, que eu tô vendo que tem um buraco enorme ali, ó. Se eu for, eu caio ali, entendeu? Eu não sei a profundidade, se é um poço que não é, não sei se tem tampa, se não tem. Eu não vou arriscar ir ali pra gente tá filmando do lado. A não ser que eu vou por aqui, mas tem cerca elétrica, entendeu? Vocês estão vendo o fio aí, ó. Depois da última vez que eu vim, o cara colocou essa cerca elétrica aí, entendeu? Cara do céu. Eu não vou embaçar muito pra entrar aqui, pessoal. Nós já vamos cair pra dentro, entendeu? Eu vou mostrar mais aqui distante pra vocês. Vocês não têm noção como é horrível estar sozinho aqui, pessoal. O mato é alto, entendeu? Perigoso pra caramba. Olha isso, ó. Eu tô mastigando terra da hora que bateu aquela porta. Nossa, pessoal, quando eu tô tossindo assim não é legal não. Vocês desculpa também, tá? Cara, nós estamos na madrugada sozinho aqui, entendeu? É isso aí, pessoal, sem poucas, vamos entrar, certo? Nós vamos cair pra dentro. Eu peço licença, correto? Pessoal, eu tô arrepiado, cara. Mas não tem jeito, nós vamos entrar aqui, memória sobrenatural. Ai, minha nossa, cara, cê é louco. Minha nossa, mano, olha isso, velho.
Opa, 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 opa. Ah. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, opa, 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 opa. Pessoal, é horrível, cara. É horrível estar aqui dentro depois disso aí. Tá. Opa. Nossa, mano, olha isso, pé. Pessoal, quando eu estive aqui da última vez, tá, tinha um caixão aqui, ó. Eu não sei o que aconteceu, que esse caixão não tá aí. Tá, eu não sei o que aconteceu. Eu não sei, não sei, não posso dizer nada pra vocês, pessoal. Eu não sei o que que é. Tá, mas olha só isso aqui, ó. Escuta, escuta, escuta. Escuta. Opa, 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 opa. Nossa, mano, eu senti alguma coisa ruim pra cá, pessoal. Cara, cê... Minha nossa, mano. Cê é louco, velho. Olha isso, pessoal. Ai, minha nossa, mano. Nossa senhora, que coisa horrível, velho. Ai, meu estômago. Cê é louco, mano. Cara, cê é louco, pessoal. Dá uma olhada, mano. Olha aqui, cara. Esse negócio arrepia tudinho, velho. Ai, minha nossa, cara. Você é louco, velho. Cara, eu não tô acreditando nisso aqui. Olha isso, pessoal. Opa, opa, opa. Nossa, mano, eu tomei um puto escorregão aqui, cara. Ai, minha nossa, cara. Você é louco, velho. Ai, minha nossa. Tem alguma coisa aqui? Cara, foi você que bateu a porta ali. Você quer dizer algo pra mim? Você pode aparecer aqui? Você pode aparecer pra mim? Você pode ter algum contato maior comigo? Ai, minha nossa, cara, cê é louco. Olha isso aqui, pessoal. Ai, minha nossa, cara, cê é louco. Pessoal, não acredito, cara. Da última vez, essa tampa, cara, essa tampa, ela voou pro lado, cara. Da última vez, essa tampa voou pro lado, entendeu? E o negócio começou a pegar fogo, cara. Cê é louco, mano. Opa, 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 opa. Cara, é horrível, pessoal. Você sentir que pode ter alguma coisa nas suas costas, do seu lado, cara. Você é louco, mano. Cara, tá cheio de coisa aqui, pessoal. Ando pisando, entendeu? Ó. Tá vendo? Você é louco, mano. Eu bato o pé nas coisas aqui, entendeu? E tem que ficar esperto também, pessoal. Com essa energia que tá tendo, entendeu? Olha só. Cara, cê é louco tomar um... Ó, isso aqui é o fio de energia, entendeu? O cara liga no negócio lá. Tem alguma coisa aqui? Opa, tô escutando alguma coisa, pessoal. Cara, cê é louco, mano. Minha nossa, velho. Cara, pessoal, vocês não têm noção, cara, como é horrível. É horrível, pessoal. É horrível tá aqui dentro, cara. É horrível tá sozinho. É horrível sentir o que eu sinto aqui. Cara, depois daquela porta batendo ali também, entendeu? Depois do que aconteceu aquela porta batendo, velho. Opa, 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 opa. Parece que eu vi alguma coisa aqui, pessoal. Eu posso estar enganado, cara, mas eu acho que tem alguma coisa aqui. Você quer dizer algo pra mim? Pessoal, isso aqui, ó. Eu lembro muito bem, cara. Isso aqui voando na minha frente. Vocês não sabem o sentimento, cara, de lembrar isso aqui. E eu tá aqui de novo mostrando isso pra vocês. É só vocês mesmo pra fazer eu entrar de novo aqui, pessoal. Cara, toda hora você fica imaginando que vai acontecer alguma coisa, cara. Você pode se manifestar de novo pra mim? Escuta. A única coisa que eu consigo escutar é esse barulhinho, entendeu, pessoal? Ah, minhas pernas tá bamba, gente. Eu tô... Tem hora que dá umas travadas, vocês desculpa, tá? Devia ser um pouco mais rápido aqui na filmagem pra vocês. Mas não é fácil não, mano. Opa, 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 opa. Ai, minha... Opa, opa. Cara, olha só, velho. Vamos lá. Cara, eu vou andando meio na moral aqui, pessoal, porque é o seguinte, cara, não é fácil não, mano. Entendeu? Vou ter que abaixar aqui, que isso aqui tá na altura da cabeça, ó. Ele vai lá pra fora, entendeu? Opa, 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 opa.
Cara, cê é louco, cara. Dá de frente com alguma coisa aqui, cara. Aí, ó. Falei pra vocês, pessoal. Olha lá. Aí, ó. Eu vou apagar a luz aqui, ó, pra vocês verem, certo? Certo, entenderam? Opa, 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 minha nossa, mano. Pessoal, escutei alguma coisa pra cá, cara. Pessoal, o lugar não é bacana, tá? O cheiro aqui... O cheiro até que agora não tá tão forte assim, entendeu? O cheiro não tá tão forte assim, ó. Mas da última vez, a respeito daquele caixão lá, ó... Cara, foi horrível, mano. Foi horrível. Cê é louco, mano. Eu tô sentindo alguma coisa horrível pra cá, pessoal. Cara, não é fácil, mano. Cara... Minha nossa, mano! Olha isso, velho! Cara, olha isso, pessoal, cara! Cê é louco, mano! Minha nossa, cara! Eu lembro que isso aqui tinha arrebentado, cara! Eu lembro agora que eu voltei na minha cabeça, cara! Já tinha acontecido isso antes, mano! Cara, cê é louco, pessoal! Ah, não, mano! Cara, olha isso, mano! Pessoal, dá uma olhada. Opa, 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 opa. Cara, pessoal, cara, o negócio é de enrugar, mano. Pessoal, cara, as minhas pernas ficam bamba nesse momento, velho. É sério, as minhas pernas ficam bamba nesse momento. Pessoal, dá uma olhada nisso aqui, mano. Cara, você quer dizer algo pra mim, mano? Você quer dizer algo pra mim, velho? Opa, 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 opa. Pessoal, vocês não têm noção como é que tá doendo meu estômago, mano. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, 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 opa. A entidade que esteja aqui, o que é que esteja aqui? Você pode dizer pra mim o porquê você tá aqui? Será que tem... Você é louco, mano. Ai, minha nossa, cara, você é louco, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara, eu escutei alguma coisa. Ai, minha nossa, mano. Cara, cê é louco, velho. Tudo que você faz aqui, mano, é horrível, mano. Pessoal, vou ter que abrir isso aí, velho. É sério. Eu vou ter que abrir esse caixão, entendeu? Eu vou ter que abrir ele. Ai, minha nossa, mano, olha isso, velho. Ai, minha nossa, pessoal, cara, cê é louco, velho. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha só, cara. Minha nossa, mano. Eu não acredito, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, cara. Pessoal, você é louco, mano. Olha isso, cara, na nossa frente, cara. Vocês acreditam nisso, pessoal? Na nossa frente, mano. Cara, eu não tô acreditando nisso aí, pessoal. Ah, não, você é louco, mano. Ai, minha nossa, mano. Ai, minha nossa, cara. Dá uma olhada nisso, velho. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, você é louco, mano. Cara, você é louco, velho. Olha, pessoal. Minha nossa, mano. Ah, não. Cê é louco, mano. Minha nossa, velho. É isso aí, pessoal. Cê é louco, pessoal. Pra mim deu, mano. Pra mim deu, pessoal. Até a próxima, mano. Ai, minha nossa. Cê é louco, mano. Ai, cara, minha nossa, mano. Preciso respirar aqui, velho. Cê é louco, mano. Ai, cara, se o pessoal soubesse como é que é ruim o bagulho, velho. Ai, minha nossa. Ai, que dor no estômago, mano. É isso aí, ó. Eu segurei um pouco mais, pessoal, pra vocês verem como é que é quando eu fico no final, entendeu? Eu fico muito pra baixo, parece que eu carreguei um caminhão de saco de concreto, bicho. O que eu vou falar pra vocês, pessoal? Cara, eu fico mal mesmo, vocês não têm noção. Muita gente pergunta se eu tenho medo, se eu tenho medo de entrar, entendeu? Cara, eu não vou mentir pra vocês, lógico que eu tenho medo, mas eu encaro. Eu vou em cima, eu filmo pra vocês, eu mostro pra vocês que o negócio é ruim mesmo, entendeu, pessoal? Cê é louco, mano, eu fico muito mal, pessoal. Pra vocês terem uma ideia, eu tô segurando aqui pra filmar. Eu nem sei se eu vou colocar esse final aqui pra vocês. Mas se tiver, vocês vão entender, entendeu?
como que eu fico depois de uma filmagem dessa, mano. É isso aí, pessoal. De coração pra vocês. Eu não sei quando que eu volto aqui. Um forte abraço a todos. Até a próxima.